amiga Maria Luísa. E hoje a gente vai fazer pra vocês o desafio dos olhos vendados para descobrir o tipo de slime. Então não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal aqui embaixo. Então vamos lá. Bom, gente, eu e a Maria também temos o canal juntas. Se vocês não conferiram, vou deixar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. A Maria também tem um canal. Se inscrevam lá que é super legal. A gente também vai deixar o link aqui embaixo. Se vocês não sabem como é esse desafio, a gente tá com duas vendas. Eu vou ficar com essa, não tem problema. Tá, é assim, a gente tem vários tipos de slime. Tem o jiggly, tem glitter, tem glitter, tem o fluff, tem o butter, tem o milk, tem o crunch. E assim a gente vai estar de olho fechado, o adversário vai dar pra ela. Assim ela vai mexer de olho fechado, a gente vai tirar slime com um tempinho. Assim ela vai tirar a venda e vai escrever um nome do tipo que ela sabe. Tipo, o que, que ela acha que é. Assim depois no final a gente vai ver o que, que acertou, no final da rodada. Vai ser uma rodada pra cada, tá? Então, tipo, uma vez a Maria e outra vez eu. Então vamos fazer pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Então, a gente fez de outro jeito. Então vai ser a Maria. Então Maria põe aí sua venda. Ah, gente, eu vou trazer a cama mais perto pra vocês verem, tá? Então vamos lá. Bom, gente, então eu coloquei a câmera em um ângulo que vocês consigam ver ela mexendo no slime e a reação dela. Então vamos lá. Bom, gente, o primeiro slime que eu vou pôr é esse daqui, ó. O nome vai estar aparecendo aí na tela pra vocês. Resumo e começou! Não pode falar, tem que escrever, tá? Não, agora eu te dou todos os olhos de uma vez, entendeu? Ah, tá. Se você vai ter que no final ver tudo. Vai, fecha os olhos com a venda, né? Né, bem? Ai, gente, então deixa eu... Vamos lá. Gente, então, é que eu tenho um papel aqui também que eu vou escrever o tipo de slime na ordem pra ver se acertou, tá? Deixa eu só escrever aqui também. Ah, gente, agora o próximo slime que eu vou dar pra ela vai ser esse daqui, ó. Tarantara. Ó, eu acho que esse daqui ela... Vai acertar assim. Então vai. 3, 2, 1 e vai! Bom, gente, agora o slime que eu vou dar é esse daqui, ó. Tela do outro slime também. Então vai, em 3... Gente, agora vamos dar o próximo slime. São todos os slimes pra cada? Assim, tá. Vamos ver qual que a gente acerta, entendeu? Agora o próximo que eu vou dar, gente, é esse daqui, ó. Ó, o nome vai estar aparecendo aí pra vocês aí na tela. Ó. Vai, em 3, 2, 1 e começou! Tá muito fácil! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Dá pra ver, ó, a cor que ele é. O nome dele vai estar aparecendo aí na tela. Então vai, Maria. Em 3, 2, 1 e começou. 1...
Maria, agora pode olhar. Tá achando difícil ou não? Um pouquinho eu não sei. Alguns eu não sabia, mas eu fui num chutômetro. Muito bom. Vai, Maria. Eu tinha esquecido de anotar o resto, entendeu? Se eu peguei a sua pra copiar. Mas tem um que tá errado. Eu sei qual que é. Então, gente, vamos lá. Bom, o primeiro foi o Digli, da... Então, gente, a Maria, ela errou... Dois. Dois tipos de slime. Porque era milk, ela colocou butter, e era butter, ela colocou milk. Agora, gente, é a minha vez. Então, vamos lá. Então, gente, agora é a minha vez. Então, vamos lá. Ai, meu Deus. Mostra, tipo assim, o slime tá. Pra câmera, depois eu coloco o nome. Tá. Ah, já sei qual que eu vou pegar. Gente, é capaz de... Nossa. Senhor, é capaz, gente, que eu coloque na câmera o nome em português, tá? Porque eu não sei escrever em inglês os nomes dos slimes. Ah, esse aqui é bem fácil até. Então vai. Ai, você vai ver até o barulho. Vai, Maria. Que viagem é essa? Que viagem. Deu um pouco de slime aqui. Já pode escolher no próximo. Tá, já escolhi. Já, pode colocar mais de novo. Não tem a caneta. Obrigada. De nada. Ai, meu Deus. Esse slime. Yeah.
Esse slide. Ah, também é outro fácil. Lorena, você abriu um papel. Tudo bem. Sério? Aqui só. Agora vai, próximo. Deixa eu ver quantos já foram. Foi? Já foram quatro, né? Acho que já. Quatro. Tem seis. Falta dois, gente. Muito obrigada pela dica. Então, gente, eu acertei todos. A Maria errou dois. Mas então foi isso, meninas e meninos. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueça de deixar o like, né? Se inscrever no canal aqui embaixo. E também de ativar as notificações pra vocês sempre receberem vídeos novos aqui no canal. Notificação de vídeos novos aqui no canal. Então ativem o sininho. Se inscrevam no canal da Maria. Vou deixar o link aqui embaixo. E o nosso também. E se vocês quiserem que eu faça mais desafio desse jeito com outros tipos de slime, como o... Super beijo e tchau!